Okay, so this is the DA62. LED lights. Vortex generators. Luzes de navegação e strobo lights todos em LED. Porta traseira. Mais dois compartimentos de armazenagem pequenos aqui no solo, no piso, um de cada lado, né, para botar manuais e coisas assim. Luz de ar-condicionado e oxigênio, intercom. Tática. Rudder trim, já estou com o yaw damper.
antena no telhado. Coisa feia do acabamento desse avião é essa pintura aqui. Um compartimento pequeno para guardar somente o óleo, o tow bar e o control locks, e outros cacarecos. Aqui tem os avionics bay, aberto só para manutenção. O trem de pouso principal é totalmente hidráulico. A bomba hidráulica do acionamento do trem de pouso está aqui dentro. Aqui desse lado tem um pequeno bagageiro. E o... não caberia um saco de taco de golfe aqui, mas é pequeno. E aqui é onde faz o abastecimento do oxigênio. Trem de pouso, vou te contar uns detalhes do trem de pouso. Ele é que nem o Boeing 737, quando recolhido, não tem tampa que escamoteia completamente a roda, fica parcialmente coberta. E aqui o farol de pouso e de táxi, que não são de LED. Controles de intercom, chamada. A bomba auxiliar de combustível para transferir dos tanques que estão na série do motor para o tanque principal. Elas funcionam automaticamente, é só deixar ligado e ela vai fazendo a transferência para os tanques principais. O trim é manual, ele tem também elétrico, coisa, mas é tão mais fácil usar aqui que não vale a pena usar no MASH. Os pedais são... O banco é fixo, mas os pedais são elétricos. Aciona com esse switch aqui na ponta. Tu pode selecionar a posição dos pedais. Painel nós já vimos. E eu acho que é isso.